Glória a Deus, a paz do Senhor para todos. Amém, estão felizes? Ah, tá muito fraco, irmão, acho que tem gente triste aqui nessa tarde. Quem está feliz? Amém. Então eu quero convidar você que já almoçou, já está bem, para não dormir, vamos nos colocar em pé. Vamos fazer a leitura do nosso tema. Quem tem a sua Bíblia, abra a sua Bíblia em Isaías 58:12. Nós vamos ler todas juntas, tá bom? Numa só voz, esse tema abençoado. Muitas mulheres estão saindo aqui, tampando as brechas, não vamos dar lugar para o inimigo. Porque Deus tem nos abençoados. Vamos lá? Todas acharam? Vamos lá? 1, 2, 3. E os que te procederem edificarão os lugares antigamente. Irmãos, vocês acharam? Não? Então vamos lá. Isaías 58:12. Quem achou? Amém. Então vamos ler com aquela voz bem abençoada, né? Vamos lá? Ler bem forte. Então vamos lá. 1, 2, 3. E os que te procederem antigamente. E chamar-te-ão reparadoras de roturas e restaurador de veredas para morar. Você está saindo desta tarde tomando posse dessa palavra? Então você vai chegar no seu lar, na igreja, no seu trabalho, no seu estado, na sua cidade e vai fazer a diferença. Porque nós viemos aqui para fazermos a diferença. Nós vamos sair daqui cheias, porque nós estamos recebendo, desde terça-feira, nós já estamos recebendo as bênçãos do Senhor. Que Deus vos abençoe. Aleluia! Quem veio adorar Jesus nessa tarde? Nosso Deus, Ele é grande, Ele é fiel, Ele é poderoso. E não existe um Deus igual a Ele. Você já encontrou um Deus maior que o nosso Deus? Eu nunca vi. Então vamos cantar. Existe um Deus no céu que a letra no papel não pode. Seu grande poder, Ele faz o que Ele quer, soberano e forte até o infinito. Esse é o nosso Deus. Você sabe o nome dele, canta bem alto aí, vai. Jeová, Deus de vida e de vitória. Jeová, Deus de paz, Deus de glória. Jeová, vai mudar a sua história. Hoje aqui. sou capaz de pedra explodir. Ele sempre resolve sem ter reunião. Pega o homem sem Deus e derrama a unção. O seu braço é capaz de parar o trovão. Esse é o Deus dos deuses. Quando Deus quer fazer, ninguém pode parar. Quando manda mensagem, faz profeta entregar. Faz a nuvem descer, faz a água subir. E se ele soprar, faz em pedra explodir. Ele sempre resolve sem ter união. Pega o homem sem Deus e derrama a unção. O seu braço é capaz de parar o trovão. Esse é o Deus dos deuses. E ele está aqui. Tem glória dele aqui, tem cheiro dele aqui. Sua resposta é fogo sobre o altar. E tudo que é mentira está sendo consumido. Deixa eu adorar. Ele está aqui, tem glória dele aqui, pau tem que cair. Profeta da mentira e não se tocar, e não reconhecer, terão que confessar. Que o quê? Que só há um Deus em toda a terra e céu, e outro igual não há. Então declara que outro igual não há nessa tarde, vem! E outro igual não há. Declara isso nessa tarde. Outro igual não há. Declara. E outro igual não há. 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 E outro igual. E outro igual não há. E outro igual não há. E outro igual. E ele está aqui. E ele está aqui. Tem glória dele aqui, tem cheiro dele aqui. Sua resposta é fogo sobre o altar. E tudo que é mentira está sendo consumido. Deixa eu adorar, deixa eu adorar, deixa eu adorar, deixa eu adorar, deixa eu adorar. E não se dobrar, e não reconhecer, terão que confessar. Que só há um Deus em toda a terra e céu, e outro igual não há. Aleluia, aleluia, aleluia. Não há outro. Muito obrigada. Deus abençoe. Pode tomar o seu lugar. Aleluia. Não há outro. Aleluia. Minhas irmãs e irmãos, nosso devocional já começa com testemunho. Olha que coisa gloriosa. Eu quero ser fiel aqui, né, ao nosso tempo, ao período, mas eu não posso deixar de testificar. Eu recebi aqui dois bilhetinhos de testemunhos que aconteceram no Ciben. O primeiro foi de uma pastora de Roraima, né, da nossa amiga ali, pastora Rondônia. Oh, olha o que eu trocando, é muita informação, né? Rondônia, pastora Mil. Eu quero ler aqui o seu testemunho. Quem está escrevendo é a pastora Gabriele. Quero contar uma bênção que recebi na Ciben Adebrais em São Paulo, 2018. O bispo Samuel orou para o povo receber entrada no estrangeiro. E eu criei na oração, apresentei minha irmã que queria ir para a Bélgica. Estava difícil, mas naquela mesma semana ela recebeu a liberação de toda a documentação. Já está lá há 2 anos. Você pode glorificar a Deus aí? Aleluia! Temos um outro testemunho aqui. Sempre tive, esse é da Cláudia Muniz. Eu não peguei da onde ela é, ela me entregou aqui, eu não sei de que campo, de que estado é. Pernambuco, a pastora está aqui, né? Pastora, conta testemunho, agora eu não sabia. Vou falar aqui, pastora Tânia, pode? Está aqui, está escrito, pode? Eu não peguei na hora. Sempre tive o desejo de ser mãe, mas por causa desconhecida não engravidava, até que descobri que tinha endometriose. A médica disse que a solução seria fertilização. Desde 2013 eu ia recebendo oração na Ciben através da bispa Keila. A idade já estava avançada, perdendo a esperança, desistindo de ser mãe. Achava que Deus não queria isso para mim. Em 2019, em São Paulo, fui novamente receber a oração. Deus atendeu o meu pedido depois de 14 anos. De espera, não precisei de fertilização, de outro tipo de tratamento, mas Deus me deu o meu milagre. Melissa está com 8 meses de vida, é a Ana Cláudia Muniz, aleluia, aleluia. Só colocando aqui, né, completando, às vezes Deus usa a medicina, né? A fertilização é uma alternativa também, né? Porque a vida é de Deus, né, meus e minhas irmãs? A vida é dom de Deus. Seja milagre natural, seja por fertilização, é Ele que decide, Ele que vai decidir. Vai nascer ou não vai nascer, aleluia! Toda glória e honra e louvor ao seu nome. Nós já vamos começar a nossa participação dos estados. Eu não quero me demorar aqui, vamos tentar cumprir o nosso tempo. E já agora quero passar para a pastora Paula. Antes, eu quero apresentar aqui as nossas pastoras. E quero agradecer aqui de antemão a todas as pastoras que têm aqui nos abençoado na Ciben, né? Eu, como secretária, me sinto muito honrada, muito feliz de servi-las todas. Em especial, a nossa liderança. A nossa bispa não está aqui, bispa Keila, bispa Neuza, bispa Gemima já está ali, bispa Marvi. A nossa liderança tem sido bem nas nossas vidas e é um prazer servi-las. Mas o nosso devocional hoje está participando pastora Paula Guimarães do Sergipe, fica de pé, as irmãs que estão com ela, fiquem de pé também. Pastora Edina, aleluia, minha amiga, Edina Teixeira, carioca, né, está ali, hoje ela está representando ali, ela é pastora ali no Rio Grande do Norte, né, em Natal, né, oh, aleluia. Está também conosco aqui nessa tarde a missionária Antônia Nunes do Maranhão, ali a missionária Maria Barbosa. Olha que povo animado, glória a Deus. Olha aí, aleluia, oh, glória a Deus. Ninguém vai dormir hoje, hein? Está conosco também a pastora Dilair Silva do Ceará e também a missionária Maria Borges, assessoras do Ceará aí. Pastora Heloísa Oliveira, aleluia, do Piauí, aleluia. Apresentei todas. É pastora Tânia, fique de pé, pastora Tânia Sanche, Pernambuco, aleluia. Sem mais demora, adore o Senhor. Aproveite esse tempo para conhecer um pouco da Ciben no nosso Brasil. Pastora Paula. Eu saudo toda a igreja com a paz do Senhor. Quero saudar também a nossa bispa Primaz, nosso bispo Primaz, nossos bispos, bispa Keila, bispo Samuel, demais pastores que estão aqui presentes, pastoras. Estamos muito felizes de estarmos aqui na Ciben 2022. Nós passamos anos difíceis, mas para a honra e glória do nome do Senhor, nós estamos aqui, aleluia. E desde o começo desse congresso, nós estamos sentindo a presença do Senhor. E aqui, ó, a caravana de Sergipe tem certeza que vai voltar para casa com a resposta do Senhor e com o seu milagre em nome de Jesus. Nós vamos voltar para casa renovadas e com certeza reparadoras de brecha. Tudo que nós estamos aprendendo aqui, nós vamos estar levando para o nosso estado ali em Sergipe, amém? Que Deus vos abençoe, que Deus abençoe e tenha certeza que aquilo que você veio buscar, você vai receber. Pode parecer que nada está acontecendo, mas não é porque você não está vendo que o nosso Deus não está trabalhando, aleluia! Creia no seu milagre e saia daqui com a sua vitória em nome de Jesus. de guerrear, estão preparadas para lutar? Então solta o grito de guerra. Aonde estão as mulheres guerreiras do exército de Jeová? Levante aí a tua bandeira. O general já deu ordem e é pra marchar. São mulheres guerreiras de oração, mulheres cheias de unção. As ungidas de Deus se reúnem aqui. Atenção, mulheres, eu quero te ouvir. Onde estão as guerreiras de Jeová? Glória, glória. Onde estão as guerreiras de Jeová? Glória, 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 glória. Onde estão as ungidas de Jeová? Glória, glória. Onde estão as ungidas de Jeová? Glória, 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 glória. Ruth, você está pronta para marchar? Sim, serei fiel às minhas companheiras e não vou abandonar. Esther, você está pronta para marchar? Sim, a estratégia Deus já me deu e eu vou orar. E você, Débora, está pronta para marchar? Sim, com certeza, Deus comigo pode contar. Atenção, mulheres, é tempo de guerrear. Marcha, mulheres, cheia de unção. É tempo de guerra e de adoração. Se você adorar e glorificar, a vitória Deus vai te entregar. Marcha, mulheres, cheia de poder. Deus é contigo e você vai vencer. O grande eu sou vai na tua frente. A vitória Ele garante. Dos crentes. Marcha, Ruth, marcha, Esther, avante, Débora, Deus contigo é. Marcha, Ruth, marcha, Esther, avante, Débora, Deus contigo é. Marcha, mulher, marcha, mulher, marcha, mulher, mulher de pé. Marcha, mulher, marcha, mulher, marcha, mulher, mulher de pé. Onde estão as guerreiras de Jeová? Ai, glória, eita! Glória. Onde estão as guerreiras de Jeová? E aqui! Glória, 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 glória. Onde estão as ungidas de Jeová? E... glória, glória. Onde estão as ungidas de Jeová? Glória, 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 glória. Agora é com você! Glória, glória. Glória a Deus. Quero cumprimentar toda a igreja com a paz do Senhor. Deixar um versículo aqui para vocês que se encontra no livro de Atos, no capítulo 9, do 15 até o 18. Agradecer a Deus pela vida do nosso bispo, bispo Primaz, bispo Samuel Ferreira, bispa Keila, todas as bispas, pastoras, evangelistas. Que Deus abençoe cada uma das nossas lideranças. Uma alegria estar aqui. Em Atos 15, Disse-lhe, porém, o Senhor: vai, porque este é para mim um vaso escolhido, para levar o meu nome diante dos gentios e dos reis e dos filhos de Israel. E eu lhe mostrarei quanto deve padecer pelo meu nome. E Ananias foi e entrou na casa, e impondo-lhes as mãos, disse: irmão Saulo, o Senhor Jesus, que te apareceu no caminho por onde vinhas, me enviou para que tornes a ver e sejas cheio do Espírito Santo. E logo lhe caíram dos olhos como que umas escamas, e recuperou a vista, levantando-se, foi batizado. Amém? Quem é vaso de Deus aqui? Através da palavra de Deus, nós somos comparados a um vaso. E vocês conhecem a história de Jeremias 18, quando Deus leva Jeremias para ele ver, numa olaria, para ele ver como que era feito o vaso. O interessante é que nós, sendo vaso, achamos que vaso de Deus é somente aquele que profetiza e que tem revelação. Mas engano nosso, todos nós somos vasos escolhidos do Senhor. Através desse texto nós podemos ver aos nossos olhos, Saulo, um vaso do Senhor, como que pode? Mas Deus em visão fala para Ananias, que Ananias, ao meu ver, era um vaso escolhido de Deus. E Deus fala para Ananias: vai na rua direita, que eu vou te mostrar que lá tem uma pessoa que é o meu vaso escolhido. E Deus já havia escolhido Saulo, para que ele se tornasse Paulo e fizesse uma grande obra ali, naquele lugar. E nós sabemos como o apóstolo Paulo foi usado por Deus. E até hoje nós falamos do apóstolo Paulo. Então, irmãos, não se intimide com os olhares altivos. Muitos olham para você achando que você não é vaso. Mas nesta tarde eu quero dizer que todos nós somos vasos escolhidos do Senhor. Todos nós temos potencial. Você acha que alguém não olhou para Saulo e disse: esse não tem potencial? Ananias ficou com medo de ir até lá. Senhor, ele mata os cristãos, ele persegue, ele manda prender. Mas, gente, quando nós somos vasos, sensíveis à voz do Espírito Santo, nós precisamos fazer aquilo que o Senhor tem determinado para que façamos. Ananias poderia ter falado: eu? Falar com Saulo? Vou nada? Ele pode me matar? Medo da morte. E muitas vezes nós ficamos com medo de fazer aquilo que o Senhor tem mandado a gente fazer. Muitas vezes somos vasos covardes. Senhor, eu não vou. Senhor, eu tenho vergonha. Senhor, eu tenho medo. Senhor, eu não tenho condições. Aí vem aquele sentimento de inferioridade. Manda a irmã fulana, ela sim é um vaso de valor. Mas todos nós somos vaso de valor na mão de Deus. Que tenhamos o nosso ouvido sensível para ouvir a voz de Deus. Ouvimos tantas vozes. Quem é você? Você não pode. Olha para você. E às vezes não falam com a boca, mas falam com os olhares, porque vocês sabem que o olhar fala. Mas não leve essas palavras, não leve isso em consideração. Não pense, não fique preocupado com o que os outros pensem ao seu respeito. Mas se preocupe com o que o teu Deus pensa ao teu respeito. Glória a Deus, que todas nós saiamos daqui deste congresso tão maravilhoso, tão abençoado, sabendo que somos vasos do Senhor. Que devemos ter o nosso ouvido sensível para fazer aquilo que Ele tem determinado. Deus abençoe cada um de vocês. Também é para fazer uma oração aqui pelo nosso Brasil. Quero chamar aqui nosso pastor-presidente, pastor Eliseu, presidente do estado do Pernambuco. Nós tivemos muitas dificuldades além da pandemia. Vocês viram pelos noticiários, muita chuva, muitas percas. Teve mais de 100 pessoas mortas. Muitos irmãos perderam tudo. Pensem em tudo, até os documentos. Mas, graças a Deus, que o Senhor preparou essas mulheres para que estivéssemos aqui este ano. E eu estou grata a Deus por tudo que Ele tem feito. Por tudo que Ele tem feito naquele lugar, naquele estado, na vida de todos os irmãos. Deus abençoe. Eu saúdo a todos com a paz do Senhor Jesus. Queremos, nesse momento, agradecer a Deus por esta grande oportunidade que Ele nos concede de podermos estar aqui nesse estado e aqui participar desse congresso tão abençoado de mulheres. E nesse momento eu quero agradecer a Deus pela vida dos nossos líderes, do nosso bispo Manuel Ferreira, da bispa Irene, do nosso bispo Samuel. Toda a ansiedade, toda aquela preocupação. Eu quero que você rasgue a terra agora e nós vamos clamar pelo Brasil. Aleluia! Eu e você, nós vamos experimentar o melhor de Deus nessa terra abençoada. Os nossos filhos serão abençoados. As nossas igrejas serão abençoadas. Do norte, do sul, do leste, do oeste, Deus está com a igreja. Me ajude a fazer essa oração agora. Levante a sua mão, por favor, e vamos clamar ao Senhor nesse momento. Querido e amado Deus, em nome de Jesus, estamos aqui, Senhor, nessa tarde abençoada, Senhor. E nesse momento, nós estamos aqui, Senhor, convocando, meu Pai, um ato profético em favor da nação brasileira. Ó, Senhor amado, abençoa a nossa terra, Senhor. Abençoa, Senhor, o nosso país. Abençoa, Senhor, a nação brasileira. Ó Deus Todo-Poderoso, em nome de Jesus, nós profetizamos sobre essa nação dias de Elias. Levanta profeta, Senhor, em nome de Jesus. É a oração que eu faço, Senhor da vitória, e toda a igreja viva, digo amém. Podem se assentar. Mais um testemunho rapidinho. A missionária Ladjane, ali de Pernambuco, em 2017, esteve na Ciben, e o bispo Samuel Ferreira, ele orou para quem queria engravidar. E ela foi representando a sua nora. E 2 meses depois, a sua nora engravidou. Está de posse de vitória. Deus abençoe. Pernambuco. Fostes mandado, e dessa lepra tu vais ser curado. É só mergulhar em Naamã. Deixa desse teu orgulho, desce no rio e mergulha bem fundo. É só mergulhar em Naamã. Deixa a soberba de lado, vai perder a bênção do mal ser sanado. É só mergulhar. Mas como é que pode um grande general mergulhar no rio de sujeira total? Tem rio melhores pra eu mergulhar. Perto daqui tem a banda e farpar. Prefiro ir embora, prefiro voltar do que no Jordão ter que me banhar. Mas insistiram até convencer Naamã se lavar. Lá vai Naamã mergulhar. Deus em silêncio profundo. 2, o melhor estava pra depois. 3, Naamã mergulhar outra vez. 4, Naamã já estava cansado. 5, Naamã estava desistindo. 6, só faltava a última vez. Na 7ª vez, Naamã mergulhado, ainda submerso pelo rio molhado, subiu devagar com os olhos fechados, esperando o mesmo ruim resultado. Mas quando ele olhou para o seu corpo inteiro, estava curado. igreja, escuta, hoje Deus me faz profeta e tem um recado pra ti nessa festa. Tens que mergulhar pra você ter a benção de Deus completa, a família, a cura, as portas abertas. Tens que mergulhar pra sentir a unção do céu caindo, a glória do Pai, o poder dele agindo. Tens que mergulhar. Aí você diz, mas como é que pode eu mergulhar nesse rio melado, ter que me banhar? Eu não vou dar glória, eu não vou gritar, prefiro do mesmo jeito eu ficar. Deixar esse orgulho, a soberba de lado, mergulha no rio que fostes mandado, e essa frieza que tens em tua vida, tu vais ser curado. Vem comigo mergulhar. Sinta o Espírito Santo. 2. Olha o fogo queimando. 3. Enche agora teu vaso. 4. Seja agora batizado. 5. Fala em mistérios com Deus. 6. Mergulha a última vez. Na 7ª vez, Deus vai te pegar, vai te pôr de pé, com você vai andar. E toda lepra vinda do pecado, não passa de hoje, tu vai ser curado. Sai daqui cantando a Deus, glorificando, o mal foi sanado. Isso é pra quem crê e quem acredita no que Deus pode fazer hoje ainda. Quem serve a Ele é luta, é promessa, é benção garantida. Glória a Deus, aleluia. Eu cumprimento a todas com a paz do Senhor. Eu quero louvar a Deus por mais essa oportunidade que Ele nos dá de estar aqui na Ciben. Quero louvar a Deus pela vida da nossa amada bispa, Keila Ferreira, nosso bispo Samuel e toda a diretoria da Ciben. Enquanto eu estou falando, peço que as irmãs do Maranhão já se posicionem. Nós estamos louvando. Nós estamos vivendo muito, mas muito felizes por mais uma oportunidade que o Senhor nos dá. Louva a Deus pela vida da pastora Cristiane Calão, que é sempre uma bênção nas nossas vidas. E nos recebe com tanto amor e com tanto carinho. Restauradora de brechas, né, irmãos? É isso que nós somos. É isso. Para isso que o Senhor nos chamou e nos trouxe aqui. Eu falo que a cada Ciben o Senhor nos dá uma recarga. Nós saímos daqui tão transbordantes da glória de Deus, do poder de Deus. E quando se fala restauradoras e brechas, eu fico lembrando de uma mulher. O pronome é Abigail, uma mulher restauradora mesmo, uma mulher que quando ela teve, a notícia chegou até a ela, que a sua casa corria perigo, pois a mesma era casada com Nabal, um homem insensato, mas quando ela tem a notícia que o mal vem sobre a casa dela, ela não correu, e apontou para o esposo insensato, dizendo, vamos perecer por culpa tua. Ela foi de encontro ao mal, e ela defendeu a sua casa. Ela chega e se lança aos pés de Davi. E ela ainda pede que a transgressão fosse dela, aleluia! Isso é ser uma mulher restauradora. Uma mulher que não cruza o braço, uma mulher que não aponta ninguém, uma mulher que tem convicção do para que foi chamada, aleluia. E que cada uma de nós saia daqui dia após dia, com esta convicção que fomos chamadas para endireitar veredas. Aleluia. Aleluia. Restaurar as brechas. Ah, pastora, mas eu nem tenho oportunidade para isso. Essa mulher defendeu, foi a casa dela. Aleluia. O primeiro lugar que nós temos que defender é a nossa casa. O primeiro lugar que precisa ser tapado as brechas é na nossa casa. Endireitar as veredas é na nossa casa. Aleluia. Você é uma bem-aventurada por estar aqui. Agradeça pela oportunidade que o Senhor te deu e viva cada culto, cada momento intensamente. Viva como seja a última, se bem. Eu chego aqui e faço como o salmista. O que darei eu ao Senhor por todos os benefícios do Senhor para comigo? Estar na Ciben, irmão, é um privilégio. Porque a Ciben faz... Sim. Aleluia. Vamos louvar. Aleluia, Jesus. Nós te louvamos, Senhor, e te engrandecemos aqui neste lugar. Aleluia. O vento não me derrubou, o medo não me parou, a guerra me feriu, mas a experiência ficou. Eu não me calei e não vou me calar. Enquanto houver fôlego vou adorar. Posso até ter caído na guerra, mas caí, não vou ficar. Sei que esse vento vai passar. Sabe tudo sobre mim. Aleluia. Glória a Deus. Rio Grande do Norte, pode subir, por gentileza. Irmãos, a missionária Cristiane pediu para informar que alguém perdeu um óculos e está aqui com os músicos, tá bom? Então você que perdeu seu óculos, por gentileza. Rio Grande do Norte já pode se posicionar. Mais uma vez eu quero cumprimentar a igreja com a paz do Senhor. Estamos felizes em estarmos aqui nesta tarde para juntos glorificarmos e adorarmos e agradecermos ao Senhor. Queremos com muito carinho agradecer a nossa querida líder, bispa Keila, e dizer que o Rio Grande do Norte lhe ama muito. E nós estamos aqui hoje com 72 irmãs para glorificar o nome do Senhor. E nós nos sentimos honradas e felizes, porque Deus tem cuidado de nós e nós sobrevivemos. Há 2 anos nós ficamos sem Ciben, a saudade era muito grande. Nós estávamos passando por um deserto, mas o deserto passou. E o Salmo 78:19 diz assim, a segunda parte: poderá Deus porventura preparar-nos uma mesa no deserto? Nós passamos no deserto e hoje a mesa está posta e nós estamos aqui nos alimentando. Você está saindo daqui da Ciben alimentada? Vai chegar a tampar nas brechas? Não vai ficar com cara feia? Quando alguém falar alguma coisa, você: não, estou tampando as brechas e não vou me aborrecer, porque Deus tem coisas grandes na minha vida. E nós vamos prosseguir fazendo a vontade de Deus. Quantas irmãs terminam de chegar? Eu vou contar um testemunho, 2 testemunhos. Um foi no Rio de Janeiro, quando nos 50 anos do Ciben, bispa Keila fez uma oração para aquelas jovens casadas, irmãs que não poderiam engravidar. E tinha um pastor nosso que estava trabalhando de segurança lá no nosso Ciben. E ele tomou posse da palavra e levou e abençoou a nora dele. A nora dele já está no 2º filhinho. E ela pediu: agradeça lá pela oração do Ciben. Então, irmãos, Deus tem coisas grandes para nós. Nós passamos momentos difíceis, mas nós vencemos e aqui estamos para engrandecer o nome do nosso Deus. Deus tem nos guardado. No Covid, eu tive Covid, ele me pegou, né? Porque eu não quero pegar Covid. E eu tive um acidente, onde o médico falou para mim: você deveria ter morrido. Mas eu creio na promessa de Deus. Eu abraço as promessas de Deus na minha vida. Eu tive um acidente, uma queda livre de 3 metros de altura. Eu fraturei coluna, quebrei a costela, quebrei a coluna, e o médico falou: você era para estar numa cadeira de roda ou morta, mas o Deus que eu sirvo, ele que dá a última palavra. E eu falei: eu não vou morrer. E meu esposo olhou para mim e me viu como morta e falou: Senhor, dá minha esposa de volta. E aqui estou eu para adorar e agradecer a Deus. E tudo que eu faço é muito pouco, pelo muito que Deus tem feito por mim e pela minha família. Que Deus vos abençoe. Vamos estar agora adorando o nome do Senhor. Aleluia. Digo ao mar, daqui você não vai passar. Sou eu quem mando o céu, derrama a chuva, mando diluviar a terra, inundar, pois tenho em minhas mãos todo o poder. Sou eu quem abre porta, fecha a porta, abre cova, fecha a cova, põe na prova, tira a prova e faz. ressuscitar. Eu mando e por ninguém sou mandado. Sou eu quem quebra a lança e corta os laços para o meu povo livrar. Eu entro na fornalha e o fogo não me queima. Caminho sobre as águas, da coma em terra seca. Acalma a tempestade e o forte furacão. Com gritos e buzinas, fiz muralhas e ao chão. Como apenas o sopro, abrir o mar a meio, faço voltar o tempo. Sou Deus e tudo vejo. Quando dentro desta guerra é pra vencer, e o meu agir não há defeito. Eu mando e desmando, eu faço e desfaço. E quando eu entro em cena, quebro o arco e corto o laço. Queimo os carros no fogo, sou Deus de livramento. Acalme o coração. Estou passando, estou operando, estou agindo e por te trabalhando. Abrindo portas, fechando covas. Estou descendo hoje com tua vitória. Canta que eu faço, hora que eu trabalho. Faz a minha obra, minha cima do esforço. Podes contar comigo, e creio que eu te digo. Sou Deus de livramento, sou fiel, sou teu amigo. Na tua vida eu sou, na tua família eu sou, na tua saúde eu sou, no teu futuro eu sou, no teu sustento eu sou, teu livramento eu sou, na causa impossível eu sou o que sou. Estabeleço reis, também tiro do trono, exalto o humilhado, dou honra a quem eu chamo. Se for preciso eu entro nessa guerra e provo que você tem dono. Exalte a Ele. O teu dono te trouxe aqui pra você levar a tua vitória. Oh, glória! Eu mando e desmando, eu faço e desfaço. E quando entro em cena, quebro o arco e corto o laço. Queimo os carros no fogo. Sou Deus de livramento. Acalma o coração. Estou passando, estou operando, estou agindo e por ti trabalhando, abrindo portas, fechando covas, estou descendo hoje com tua vitória. Canta, hora que eu trabalho, faz a minha obra e esse mal desfaço. Podes contar comigo, entendo o que eu te digo. Sou Deus de livramento, sou fiel, sou teu amigo. Amém. Deus abençoe. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Que tarde abençoados, né, irmãos? Abençoado. Glória a Deus. O Espírito Santo de Deus está aqui neste lugar. Eu quero com muito carinho cumprimentar a nossa liderança maior, nossa querida Bispa Keila, aqui nesta tarde. Em nome de Jesus, o Ceará te abraça. Tá bom? Quero também cumprimentar todas as bispas pastoras aqui presentes. Cumprimento todas essas guerreiras do Senhor. Cumprimento também todas essas pastoras, missionárias ali também. Louvado seja o nome do Senhor. E eu quero aqui chamar a pastora Alessandra, a pastora Eulália e a missionária Rose. E quero chamar também a minha vice lá do estado do Ceará, viu, pastora Keila? Perdão, bispa Keila, perdão. Luciane, por favor, vim até aqui. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Também cumprimento, né? Louva a Deus pela vida do meu esposo, é o presidente da Convenção do Estado do Ceará, pastor Francisco Guilherme. O abraço dele também ao nosso bispo, doutor Samuel Ferreira. Amém? Aleluia. Eu quero, com muito carinho, eu quero chamar aqui a nossa querida bispa Keila. Quero chamar também a nossa querida pastora Cláudia Balbino. Ela se encontra. Pastora Cláudia se encontra. Aleluia. Quero também chamar com muito carinho a nossa querida pastora Marta Dias, aqui nesta tarde. Aleluia. Bispa, eu quero lhe parabenizar por essa equipe de mulheres que trabalha ao seu lado. São mulheres dedicadas. Assim. E olha aí, homem. Tá vendo, irmãos do Ceará? Olha. Bispa Keila, aqui é a minha vice, como a senhora sabe, lá no estado do Ceará. Pastora Josiane. E nós queremos, em nome do nosso estado, passar para a senhora esta lembrança. Nós estamos de costa para o púlpito. E também passar para a nossa querida Cláudia Balbino. Também não podemos esquecer dessa bênção do céu. Uma lembrança do Ceará para você. Não vão sair que nós vamos tirar foto. E também a nossa querida pastora Marta Dias. Também recebendo uma lembrança do Ceará. Para quando vocês usarem se lembrar. Foi lá do Ceará. Viu? Eu quero dizer, bispo Keila, essa pessoa que lhe ama. Posso lhe dar um abraço? Pastora Cláudia, lhe amo, viu? Nome de Deus. Minha pastora. Tem palavra. Glória a Deus. Agora o Ceará, juntamente com essas abençoadas de Deus, nós vamos adorar, porque nós viemos aqui, foi para isso, para adorar e render a Ele graça, glória, e Ele está aqui neste lugar, e se você veio para sentir a presença dEle, tem lugar porque Ele está aqui. Glória, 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 glória. Aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Santo, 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 aleluia. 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 Glória a Deus. Aleluia. Que coisa linda, louvado seja o nome do Senhor. Mateus. Glória a Deus. Aleluia. Prepare o conto da vitória. Vem resposta aí. Prepare o choro de alegria. Se ventou aqui. Do Ceará pra Alagoas. Olha nós aqui. Foi decretado, confirmado. E ninguém pode impedir. Chegamos em Alagoas pra dar glória aqui. Prepare pra marchar na terra. Vem resposta aí. Prepare o grito de vitória. Ceará e Alagoas. Na Ciben é só vitória. Prepare o grito de vitória. Ceará e Alagoas. Na Ciben é só vitória. Onde estão as mulheres vitoriosas? Mulheres que oram, que gemem, que choram na presença de Deus. Mesmo na sua casa ela não se importa, ela adora a Deus. Varrendo, limpando, muitas vezes chorando, mas glorificando a Deus. Olha Ruth, Noemi, Ana, Sara, Esther. Não murmura, é sonhadora, é mulher de fé. Quando vem o inimigo, não teme o perigo, mas diabo pra correr. Ela vigia, é sábia e é na oração que tem vitória na mão. Mulheres de Deus, sempre no ciclo de oração. Estão na madrugada, na consagração, com o joelho no chão. Mulheres de Deus, sempre no ciclo de oração. Ela não desiste, ela não recua, é vazio. Estão na madrugada, na consagração, com os joelhos no chão. Mulheres de Deus, sempre no ciclo de oração. Ela não desiste, ela não recua, é vaso. Essa mulher é de Deus. Quero saber onde estão as mulheres vitoriosas. Mulheres que oram, que gemem, que choram na presença de Deus. Na sua casa ela não se importa, ela adora a Deus. Barrendo, limpando, muitas vezes chorando, mas glorificando a Deus. Olha Ruth, Noemi, Ana, Sara e Esther. Não murmura, é sonhadora, é mulher de fé. Quando vem o inimigo, não teme o perigo, pois diabo pra correr. Ela vigia, é sábia e é da oração que tem vitória na mão. Mulheres de Deus, sempre num ciclo de oração. Estão na madrugada, na consagração, com os joelhos no chão. Mulheres de Deus, sempre num ciclo de oração. Ela não desiste, ela não recua, é vaso. Essa mulher é de Deus. Mulheres de Deus, sempre num ciclo de oração. Estão na madrugada, na consagração, com os joelhos no chão. Mulheres de Deus, sempre no ciclo de oração. Ela não desiste, ela não recua, é vaso. Essa mulher é de Deus. Mulheres de Deus, sempre no ciclo de oração. Estão na madrugada, na consagração, com os joelhos no chão. Mulheres de Deus, sempre no ciclo de oração. Ela não desiste, ela não recua, é vaso. Essa mulher é de Deus. Ela não desiste, ela não recua, é vaso. Essa mulher é de Deus. Ela não desiste, ela não recua. Essa mulher é de Deus. Oh, glória! Essa mulher é de Deus. Essa mulher é de Deus. Oh, de Deus, aleluia. Recebe, oh glória. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Essa mulher é de Deus, está em todas as plataformas digitais. Oh glória. A paz do Senhor, irmãs. Quero convidar as irmãs do Piauí já para estar vindo para nós louvarmos ao Senhor. Eu louvo a Deus pela vida da Keila e quero parabenizar pela retomada do nosso congresso. Foi 2 anos parados, mas hoje nós estamos aqui no congresso abençoado, aprendemos muito da palavra do Senhor e nós só temos que agradecer. Bispa Keila, Deus abençoe. Quero parabenizar o bispo Primaz pelos seus 90 anos de vida. Que Deus abençoe o bispo primário. Quero parabenizar a bispa Irene. Deus abençoe todas as bispas, em nome de Jesus. Também quero agradecer a pastora Cristiane, que conduziu esse trabalho, que trabalha com a gente ali no Nordeste. Deus abençoe, pastora Cristiane. As irmãs do Piauí, eu também louvo a Deus pela vida do pastor Carlos, o presidente da convenção. São 18 anos de Ciben que nós estamos. Eu quero dizer para as irmãs que o primeiro ano que eu estive na Ciben foi só eu, uma pessoa. Graças a Deus, e o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Mas do segundo ano em diante, todas as irmãs ali têm me acompanhado. Hoje nós estamos com um número reduzido, mas eu creio verdadeiramente que o Senhor está nos abençoando verdadeiramente ali no Piauí. E nós só temos que agradecer ao Senhor, porque grandes coisas fez o Senhor por nós. Por isso nós estamos alegres, felizes e agradecidos ao Senhor. E estamos aqui aprendendo muito da palavra do Senhor, tampando as brechas, reparando as brechas. E nós vamos continuar, amém, irmãs? Glória a Deus, aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Nós estamos, irmãos, ali no Piauí. Tem sido uma bênção, Deus tem abençoado aquele trabalho ali. Tem sido bênção sobre bênção o nosso trabalho ali no Piauí. Mas Deus tem coisas grandes ali para todos nós ali. Quero parabenizar a pastora Cláudia e o pastor. Que Deus abençoe em Cristo Jesus. Um trabalho lindo, uma recepção aqui em Alagoas. Que Deus abençoe cada uma de vocês em nome de Jesus. Vamos louvar, minhas irmãs. Aleluia. Saudamos a todos com a paz do Senhor. Olha o Piauí aqui na Ciben 2022. Vamos adorar e dizer que não há outro Deus igual a esse Deus. Ele é poderoso para fazer muito mais do que imaginamos. Aleluia! Deus forte como Jeová, não há outro que eu conheça. Deus forte como Jeová, não há outro que eu conheça. Vocês conhecem outro? Não, né? Por quê? Deus de vitória, varão de guerra, Deus poderoso é o Senhor. Deus de vitória, varão de guerra, Deus poderoso é o Senhor. Eu sou canela de fogo. Onde ele está? Onde? Cadê o Deus? Onde ele está? Você responde. Aonde? Também no meu coração. Todo mundo está morto. Eu ressuscitou. Meu Deus. Também no meu coração. Tá morto, mas o meu ressuscitou. Aleluia. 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 Faça igual Jacó. Não solte o anjo sem ele te abençoar. Aleluia. Jacó segurou o anjo, segurou o anjo. Jacó segurou o anjo e não deixou subir. E o anjo lhe perguntou. E o anjo: o que queres que eu te faça? Jacó respondeu assim: me dá a minha bênção para depois subir. Então peça e receba. Bênção para depois subir. Foi subir. Me dá a minha bênção para depois subir. Me dá a minha bênção para depois subir. Oh, aleluia. Minha bênção para depois subir. A minha bênção para depois subir. Eu oramachei cantarabás. Oramás, adore, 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 adore. Adore. Si menor, por favor. Aleluia. Tá preparada para fazer igual o rei Davi? Quem está preparado aí, levanta o pandeiro e adore o nome do Senhor. Quando o rei Davi dançou, na presença de Jeová, oh! Ele não se intimidou com Mical a murmurar. Tem Mical aí? Tem Mical? Tem não, né? Se encheu de muita glória, se esqueceu da posição, fez barulho dando glória, comemorou a vitória, humilhando a Dagon. E hoje vejo o crente adorando, pulando, baixando, se alegrando do poder de Deus. Crente avivado deixa tudo de lado, não fica acanhado porque já venceu. Continua na glória e navega na glória e recebe, recebe poder. Oh, oh, faça barulho de adorador, faça barulho de adorador, faça barulho de adorador. Clame a presença do teu Senhor, faça barulho de adorador. Cadê? Oh, aleluia! Faça barulho de adorador. Não importa a maneira que for, qual o seu jeito de adorar, qual o seu jeito de cantar, qual o seu jeito de clamar. O importante é você glorificar. Qual o seu jeito de adorar, qual o seu jeito de cantar. Olha lá atrás, olha o jeito, olha o jeito. O importante é você glorificar. Oh, aleluia! Aleluia, aleluia. Glórias sejam dadas ao nome do Senhor. Aleluia. Minhas irmãs, pensa num estreito aqui, hein? Essa é parte do Nordeste, aleluia. Quero pedir às pastoras que já cheguem aqui, bem pertinho aqui. Queria pedir a você que ficasse de pé. Vamos receber a nossa presidente, ela chegou. Estou com uma missão aqui, tirar uma foto aqui, bispa, conosco. Minhas irmãs, pensa na bênção que é estar ao lado dessas pastoras. Amém, amém. Quero aqui agradecer a todas as pastoras. Nós passamos um pouquinho, mas não tem jeito, né? Irmãs, cada uma, eram 2 hinos, a gente passou para um só. E pensa no horário que extrapolou. Eu acho que a gente vai ter que ficar aqui, não vou nem falar. Se deve ficar 24 horas, tem hino para cantar. Bispa, eu devolvo aqui a direção, muito grata em poder te servir. Conte comigo, minhas orações e meu apoio. Quantos aqui aplaudam Jesus pela vida da pastora Cristiane? Essa bênção, ela é um presente de Deus para as nossas vidas, né? E ela já de alguns anos para cá, ela vem conduzindo o Nordeste com muita graça, sabedoria. E tem mais um testemunho, é de bebê? Trigêmeos, gente. Olha, eu já recebi uns 5 de gêmeos. Então a unção está dobrada e triplicada. O pessoal está perguntando, bispa, e aí, quando vai ser a oração para o povo engravidar? Amanhã eu vou fazer. E eu vou orar para Jesus dar casamento, mas vou falar mais uma vez. Não, irmã, você dá glória a Deus, primeiro você escuta. Pode se assentar. Você vai escutar o que eu vou dizer primeiro. Silêncio, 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 silêncio. Antes de você levantar a mão, pegar essa palavra de qualquer maneira... É uma oração condicionada e com uma direção para quem não casou ainda. Mas, bispo, eu estou viúva. Às vezes é melhor ficar sozinha. Vai servir Jesus, irmã, vai trabalhar. Já teve o seu momento, sua história. Vai viver para Jesus que o resto ele dá jeito. Então é solteiro. E para quem está querendo e vai procurar alguém solteiro. Então está muito claro isso aqui. A gente precisa deixar as coisas claras porque tem um espírito de engano. E eu tenho muito cuidado com aquilo que eu oro. Porque eu sei que Deus tem compromisso com as palavras que a gente faz e fala. Deus não tinha nada com aquela guerra contra o profeta de Baal. Deus não mandou Elias fazer desafio nenhum, mas a hora que ele abriu a boca, Deus teve que mandar fogo mesmo. Então, tem coisas que são condicionadas à nossa palavra. E todo pastor, pastora, tem um peso espiritual naquilo que a gente ora. Então, eu estou colocando as coisas bem claras aqui, bem... Bispo, mas a senhora... Eu... Não penso nada, não sei de nada, eu só estou dizendo sobre essa oração. Eu vou orar porque tem um grupo de pessoas solteiras que precisam se casar. E aí, às vezes alguém entra nessa fila desavisado, vai ainda receber a oração, ainda vai dar o testemunho e vai dizer que fui eu que orei. Não, irmã, você não vai dar esse testemunho. Que você não vai participar dessa oração. E se participar, Jesus também não vai te dar. Né? Então, a coisa tem que ser muito clara. É com uma finalidade, é essa a finalidade. A gente não pode fazer, como que é, abrir brecha no reino de Deus. Mas depois dessas palavras, amanhã eu vou estar orando, a gente vai orar. Quem aqui tem desejo de ser mãe e por uma questão médica não consegue? Quem aqui... quer essa bênção, quem está com um diagnóstico já de desesperança, nós vamos orar e Jesus vai fazer como tem feito aqui vários testemunhos, estão muitos. Quando eu comecei a receber testemunho de gêmeos e agora trigêmeos, eu confesso que eu estou um pouco assustada com esse negócio. Então vamos dar uma... Mas Jesus vai dar, Jesus trabalha, Ele é bom e Ele faz. Né? Tem muitas irmãs que trouxeram as crianças aqui. Isso realmente é Deus que faz, a gente sabe disso. Mas amanhã a gente vai estar orando especificamente por essas duas causas, tá bom? Essa segunda condicionada às condições que eu disse para vocês. Amém? Bom, sem demoras, eu quero agradecer a Deus por parte do Nordeste, porque uma parte está agora à tarde, outra parte está daqui a pouquinho à noite, e ainda a Bahia ainda ficou para amanhã. Então, é um milagre de Deus, nós dividimos praticamente 3 horários para o Nordeste, era algo inimaginável há alguns anos atrás. E hoje essa realidade acontece aqui, depois de 2 anos sem congresso, e eu só posso glorificar a Deus pela vida de vocês e dizer que o Senhor é muito bom. E esse congresso tem um segredo, agora só vai crescer. Você só precisa vir no primeiro, o resto depois Jesus faz. Você tem que pisar no primeiro. Daí para frente, você não vai faltar nunca mais em nome de Jesus. Amém? Vamos colocar de pé. Nós já vamos passar a palavra para a mensagem dessa tarde. De manhã a pastora Marjorie foi usada poderosamente. Quem esteve aqui de manhã... aliás, desde ontem, hoje de manhã, foi realmente impactante o que Deus fez aqui. E nessa tarde, nós vamos receber aqui, para estar trazendo a palavra de Deus, ela é nordestina, né? Só que ela é uma nordestina carioca. Vem cá, Silvana. Está lá no Rio de Janeiro, com a bispa Marvi, o bispo Abner. Ela... pastorei a igreja de Nova Iguaçu, justamente com seu esposo. E a pastora Silvana é essa bênção, né? E eu avisei esses dias que ela ia pregar e realmente ela recebeu com todo amor, com todo carinho. Silvana, obrigado por ter aceitado aí o desafio, tá bom? E Deus te use, deixa Deus te usar, tá? Quem recebe a pastora Silvana nessa tarde, dá um glória a Deus bem forte. Eita, glória mesmo. Meu Deus. Pai do Senhor, minhas irmãs. Pai do Senhor, meus irmãos. Confesso que estou extremamente trêmula desde o primeiro contato que a nossa bispa Keila me fez. Eu pensei e disse, Jesus, tu está voltando. A gente se acostuma tanto com prova que quando vem a benção, a gente fica meio desconfiada. Eu digo, a trombeta vai tocar antecipada para mim. Eu falei, mas não chame agora não, viu? Que eu quero desfrutar um pouquinho das bênçãos. Eu quero aqui expressar a minha gratidão a Deus, a toda a minha liderança, pela a liderança que eu sou abençoada. A gente tem uma atitude, confesso que é errada, de dizer para as pessoas que a gente admira, eu estou nervosa, viu, irmão? A gente fica com medo do que as pessoas podem dizer quando a gente expressa o que a gente sente por alguém que a gente ama. E eu amo muito as minhas bispas, minha bispa Marvi, minha líder, ali no Rio de Janeiro, uma encorajadora. Olha, eu vou lhe dizer, viu? Eu sou muito abençoada. E eu quero dizer que eu lhe amo, lhe respeito, lhe admiro. A senhora sabe que o meu jeito é estranho, mas Deus usa. Minha bispa Keila, a senhora é um presente do céu para nossas vidas. Eu amo demais a sua vida, não nego para ninguém. Pode me chamar do que quiser, só acontece se eu acreditar. Então, a senhora é uma referência para nós. Uma mulher corajosa, uma companheira, uma amiga. Lhe amo, a minha bispa Marvi, meu Deus, Pirene, sensacional. Ela inspira a gente a ser valente. É mesmo, irmã? Negócio de mulher frouxa, Deus não gosta não. Deus gosta de mulher valente. E louva a Deus pela sua vida. Lhe amo demais. Ela olhou para mim e disse, tu tá aqui. Eu digo, vem. Viu? Pastora Marina, sem explicação, né? Eu falo assim, ó, não tem filha não, mas tu é da minha alma. Lhe amo. O pessoal fala assim, ah, você não tem filha? Eu digo, tem um monte. E me tira o sono, porque eu adoro. Então eu lhe amo, pastora Marjorie, que pregou poderosamente essa manhã. Deus é contigo. Cumprimenta todas as pastoras, toda a diretoria da Ciben. Amo demais. Deus abençoe poderosamente. Podeis sentar, minhas irmãs, que eu não vou cansar ninguém não, viu? Mas eu quero que você olhe para essa mulher e diga para ela, fique em paz. Fala mais forte, fique em paz. Ninguém vai tirar o que é teu. Fala para ela, ninguém vai entrar na tua tenda. Quero aqui também expressar minha gratidão aos meus bispos, bispo Abner Ferreira, bispo Samuel Ferreira, nosso bispo Primaz, toda a nossa família Ferreira. Também mando um cheiro, um beijo gostoso pro meu marido, que está em casa, mas eu tô aqui. Te amo, pastor João Nunes, Deus abençoe. Minhas irmãs, eu ontem tive uma oportunidade dada pela minha bispa Marvi para fazer um momento de, né, um momento com Deus aqui. E o Senhor me deu vários textos a respeito desse tema. Mas o que me chamou a atenção está escrito em 2 Crônicas, capítulo 32, abra sua Bíblia. Diga para essa mulher, toda a tenda montada. Diga, toda a tenda montada será desocupada da tua frente. Fala para essa mulher, ninguém vai entrar no teu arraial. Quem montou tenda não vai mudar de lugar, vai ser exterminado. Vamos lá. Fala para essa glória. Pensa num vaso nervoso, tá eu. Vamos lá. 2 Crônicas, capítulo 32, o versículo a começar do primeiro. Diz assim, depois dessas coisas e desta fidelidade, veio Senaqueribe, rei da Síria, e entrou em Judá, acampou-se contra a cidade forte. Intentou, diga, e intentou apoderar-se dela. Fala, só intentou. Fala, só intenta, mas não se apodera. Olha para essa mulher e diz, cidade forte. Olha para ela, você é uma cidade forte. Glória a Jesus. A Bíblia diz que o rei Ezequias edificou tudo o que estava fora do lugar. Trouxe os levitas para santificar suas vidas. Trouxe os sacerdotes para edificar o templo. O rei trouxe para a vida do povo uma prosperidade, mas uma vida espiritual edificada, para que pudesse receber de Deus tudo aquilo que era prometido. O rei Ezequias, no capítulo 31 e no versículo 20, diz assim: assim fez o rei Ezequias em todo Judá, fez o que era bom e reto e verdadeiro perante Deus. Veja bem, minhas irmãs, estava tudo normal, tudo certo, a vida no altar, todos os altares, o altar edificados, mas a Bíblia diz que foi nesse momento, foi naquele momento que você está com a sua vida estabilizada diante de Deus, foi naquele momento que você diz, está tudo muito bem, não vai vir perigo de nenhuma parte. Diz a Bíblia que Senaqueribe chama os seus aliados e monta acampamento à entrada de Judá, e a Bíblia diz que quando ele monta o seu acampamento com os seus aliados, diz a Bíblia que quando o rei Ezequias vê o rosto de Senaqueribe, observe que no rosto desse homem só se enxergava a guerra. O que eu estou querendo dizer aqui? Muitas das vezes a gente tenta ir até alguns dos nossos adversários com a intenção de aniquilar ou até mesmo apaziguar alguma situação, mas a Bíblia diz que Senaqueribe tinha rosto de guerra. Fala para essa mulher, não tenha medo de rosto de guerra. guerra. Não, fala mais forte. Toda guerra levantada contra ti, toda terra levantada contra ti, não ficará de pé. Alabaça, pega na mão dela e balança. Nenhuma arma forjada contra ti prosperará. Diga para ela: quem está dentro não sai, e quem está fora não entra. Fala para ela: ninguém vai entrar no que é teu. Não tem brecha, não tem brecha, não tem brecha. Pastora, mas estão acampada. Descansa na palavra, deleita-te na palavra. Aleluia. No versículo 3, a Bíblia diz que o rei Ezequias toma conselho com os príncipes e toma conselhos com os varões e com os valentes daquela cidade, e o conselho foi, aleluia, glória a Deus, o conselho foi esse. Teve conselho com seus príncipes e os varões para que tampasse as fontes de água que estava fora da cidade. Fala para essa mulher: vamos tampar as fontes de água. Fala para ela: inimigo não vai ter acesso, a brecha está fechada. Fala para ela: cola comigo, nós não vamos deixar o inimigo ter acesso às fontes de água. Você não entendeu? Não? Vou te explicar melhor. Nenhum demônio vai envenenar a água que tu bebe. Não vai. Decaia, dorocópia, alebácia. Pega na mão dela. Vamos tampar as fontes, não terá acesso. Demanda, eu sinto Deus aqui, aleluia, fala para ela, e eles se ajudaram. Fala para ela: eu vou te ajudar. Pega na mão dela profeticamente: eu vou te ajudar. Fala: mas nada do que você adquiriu nesses dias de congresso será tirado de você. Não, fala para ela: nada do que você recebeu como água para a tua vida será tirado de você. Balança ela, onerária. Pastora, mas eu estou com medo. O medo é um estado natural. O que não pode é paralisar. Medo todo mundo tem, mas recuar jamais. Fala para ela: fala para ela: paralisar jamais. A Bíblia diz que quando o povo se apoderou, aleluia, quando o povo quis se apavorar, a Bíblia diz que o rei trouxe o ânimo do povo através da palavra. Olha que coisa mais linda. Diz assim, olha que coisa linda: assim muitos povos se ajuntaram e tampou todas as fontes, como também os ribeiros que se estendia pelo meio da terra, e disseram: por que viriam os reis da Síria e acharia tanta água? Fala para essa mulher: pode até tentar, mas eu vou dificultar. Fala: eu vou, nossa, dificulta. Fala para essa irmã: o inimigo tenta, mas tem eu para dificultar a entrada dele. Qual é a parte que você não entendeu? Que Deus te usa para dificultar os teus adversários. Fala para essa mulher: as fontes são suas, a fonte é sua, a água é tua. Agora, pelo amor de Deus, não relaxa não, dificulta para o inimigo. Pastora, como é que eu dificulto? Mostra para ele que você não está sozinha. De que forma? Abre essa boca e glorifica. Irmã, a guerra aqui é psicológica, porque os inimigos não usaram arma, usaram a fala. Quantas pessoas que estão paralisadas porque ouviu uma palavra negativa? Quantas pessoas largaram o seu trabalho porque a outra... para com isso. Quanto mais mais falam, mas eu me levanto para fazer. Quanto mais cara de guerra, mas eu estou sorrindo, porque eu não estou sozinha. Quantas caras... Eu vou entregar é tudo. Eu vou entregar, Fala para essa mulher, sorri para ela. Deixa eu ver o teu rosto. É de guerra ou é de paz? Se é de paz, tamo junta. Se é de guerra, vamos para a guerra. Derebácia. Neremantua. Eu vou entregar tudo que eu nem saber. Neremantua. Fala para essa mulher. Não se intimide pelo que você ouve. Não se intimide pelo que fazem. Não abra mão da promessa. Não abra mão do chamado que Deus tem na sua vida. Como é que eu vou dificultar meus inimigos? Os meus inimigos sabem muitas das vezes que a gente está debilitado em alguma situação na nossa vida. E qual é o impulso dele? É nos desconstruir no cenário. Quando dá aquela olhada de cima para baixo, de baixo para cima, sabe o que você faz? Fala para essa irmã, levanta o bracinho da vitória. Debácia, mostra para o teu inimigo que a espada não está na bainha, a espada está brilhando. Se eu for contar as lutas que eu já passo, alguém olhou para mim e disse, não levanta mais. Ainda falou na minha cara. Eu digo, demônio. Se eu fosse aquela outra Silvana. Mas Jesus disse, se ajeite. Você tem a graça, fruto do Espírito. Então respira e levanta a espada, porque a espada levantada é sinal que tu está viva. Teve uma hora que eu disse, Deus, eu não dou conta. Quantas noites eu perturbei, Abner. Quantas ligações. Se vou morrer, vai nada. Respira. Eu disse, mas eu não dou conta. Irmã, pensa no vaso. Quem lembra de mim? Eu preguei na Ciben, eu estava com aquele vestido verde. Eu parecia uma jaca. Não, mas é porque eu estava bem saborosa, irmã. Aí, quem gosta de me querer, me chamar de gorda, está amarrado. Aí, só que eu não me enxergava assim. Não. Doente. Aí Deus disse assim, se ajeite, se cuide. Se eu vou me cuidar. E comecei um processo, de emagrecimento. De 98, fui para 60. Sem sofrimento, viu? Comendo igual um crente pentecostal. Não, irmã? Aí, irmã. Aí os inimigos ficam assim, Ei, fala para essa mulher, esse processo vai te favorecer. Fala para ela, a prosperidade que tu vai receber, nenhum demônio de Senaqueribe vai tirar de fora dos teus muros. Você não entendeu, não? Você está cercada por muros de fogo. Pastora, o que é o antimuro? É o sangue de Jesus. Clama pelo sangue. Começaram a tentar mexer no meu psicológico. Tadinha. Tadinha. Ai, para lá com essa conversa. Diga para essa mulher, tadinha nada. Eu sou essa idade forte. Tadinha. Aí Deus foi, Aí chegaram para mim e falaram assim, você está doente? Eu disse, por quê? Você tá tão magrinha. Eu disse, eu tô, é. Tá. Aí, irmão, eu inventei de fazer uma franja. Aí, minha piscirene, chegaram pra mim e disseram, tá parecendo uma adolescente. Aí eu... Ai, obrigada. Obrigada. Não, irmã, você não pode ser assim, não, pia. Fala pra ela, nenhuma palavra contrária vai atingir a minha tenda. Diga para ela, 1000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas não serás atingido. Cadê as mulheres reparadoras de brecha? Cadê aquelas mulheres? Ei, tu vai para casa dizendo, nenhuma palavra terá brecha na minha vida. Eu sou reparadora de brecha. Fala para essa mulher, levanta a cabeça. Levanta a cabeça, porque Deus te deu decreto, Deus te deu carta, Deus te deu acesso. Qual é a parte que tu não entendeu? Chorar, todo mundo chora, mas permanecer chorando, isso jamais. Então abre essa boca e grita. Oh, aleluia. Quando isso aconteceu, o rei Ezequias providenciou imediatamente, aleluia, providenciou imediatas para dificultar as ações de Senaqueribe contra Jerusalém. O que é que ele fez? Ele não facilitou, ele eliminou tudo aquilo que fales, que, aleluia, que facilitaria, aleluia, as coisas para o inimigo. Minha irmã, tudo que facilita o teu inimigo ter acesso, fecha essa brecha hoje. Um dia eu disse, Deus, me dê sabedoria, Senhor. Jejuei, me dê sabedoria. Quer saber? Quero mais não. Deus não tem esse dom para mim, não. Eu fiquei estranho. Irmão, eu vi um estrondo dentro de mim. Eu disse, fala, Senhor. Ó, tu quer sabedoria? Sim, meu Deus. Fecha a boca. Se revela pela sua fala, mas o sábio pelo seu silêncio. Sabe como é que se fecha a brecha? É não dar facilitação para o inimigo. Como é que é? Foi para Ciben, é? Fala para essa mulher, não facilita. Tampa as fontes. Onde é a fonte? A tua boca. Não dê armas pro teu inimigo. Enfraquece ele com teu... Ai, irmão, vou melhorar esse negócio. Desarma os teus adversários com o teu silêncio. Olha para ela, não fique entregando o teu tesouro, não. Não fique entregando o que você faz ou deixa de fazer. Faz como Neemias. Todo mundo querendo saber do que ele iria fazer e ele só observando. Crente que quer vitória, observa. Crente que quer resultado, observa. Crente que quer pressa na vitória, observa. Crente que quer promessa cumprida, observa. Não chega nos lugares dizendo, eu vou fazer isso, eu vou fazer aquilo. Não fale nada. Faça no silêncio, que as coisas vão acontecer na tua vida. Deixa eu profetizar o que Deus me deu ontem. Para refácia, para Elanto, para Neemias restaurar todos os muros e portas, foram 52 dias. Deus falou para mim aqui ontem, diga para essas mulheres, se banassó, dá-se bem, que Neemias foi 52, mas para elas serão 4 dias de resposta. Isso é para quem crê. Isso é para quem crê. Isso. Levanta a mão mesmo para o céu e diga comigo: eu não vou facilitar as coisas para o meu inimigo. Segunda coisa, fortificou muros quebrados. Vou dizer, porque tem muita mulher aqui com muro quebrado. E você já desistiu, você já não suporta mais. Só que tem uma coisa, minha irmã. Quem vai te ajudar hoje a levantar e edificar esses muros e fechar toda a rachadura será o Senhor. Primeira rachadura que Deus vai resolver na tua casa é a tua situação com teus filhos. Segunda coisa que Deus vai fazer é entre você e teu marido. Mas todo o vento que vai ser tirado daquele lugar. Pega, eu gosto desse negócio de pegar a mão, porque a gente ficou 2 anos sem pegar na mão de ninguém. Então pega na mão dessa mulher, tá viva, balança ela e diga para ela: Deus te trouxe hoje para levar recurso, para levar recurso, para levar recurso, para levar recurso. Recanto, pecaia. Mulheres que não falavam mais em línguas, vai falar em línguas. Mulheres que não profetizavam, vai profetizar, porque o choro acabou e o recurso chegou na tua vida. Passei 5 anos de luta. 5 anos. Deus chegou para mim e disse: vou te colocar na caverna de Adulão. Eu disse: que é isso, Senhor? Me coloco no paraíso. Sem a serpente. Porque tem irmã que gosta de falar com cobra. Eu vou entregar. Eu estou tentando, mas não estou conseguindo. Eu juro que eu queria acompanhar. Irmã, a cobra é manipuladora. Ela chega sutil. Oi. Tá sozinha, né? Tô aqui, tá? Para te manipular, para ir contra princípios. Mulher que é fechadora de brecha, mulher que é reparadora de brecha, ela não rompe com princípios. Fala para essa mulher: você não precisa romper com princípios para chegar em lugar nenhum. Deus é o teu cúmplice dessa batalha. Então corta a cabeça da serpente hoje. Vou entregar. Porque vocês acham que a gente não passa por luta, né? Ah, se eu contasse tudo. Ia de vigília. Aí, irmã, a manipuladora. O Senaqueribe, ele usa manipulação verbal. E o que me chama a atenção é que ele usa o dialeto judaico para conseguir manipular as pessoas, para conseguir enfraquecer as pessoas. Só que o rei está lá dizendo: epa, para por aí. Aqui tem espada, aqui tem lança, aqui tem muros fortificados. Ei, acorda, acorda. Fala para essa mulher: tu está no lugar de segurança. Quem está gritando do antimuro não vai invadir o teu território. Do muro não passa, do muro não passa. Aleluia. Tampar todas as bestas. Insiste em acertar a vida espiritual e a comunhão com o Senhor, confessar os pecados e buscar o perdão de Deus. Não adianta eu lá, vou tampar uma brechinha e estou aprontando. Tem que buscar uma vida santificada, purificada, uma vida perdoada e alinhada com o seu Deus. Irmã, Tem gente que fica com, não é nem uma espada, né? Usa um cutu. Fica assim, catucando. Aí tu diz assim: tá catucando a onça com a vara curta. Fala pra essa irmã: tu não é onça, não. Tu é uma ovelhinha. Fala pra ela: não, fica em paz. Fala pra ela: quem tá te provocando, tu não vai dar resposta. Você entendeu, não? Aguarda que ele vai te responder. Vamos lá, aleluia, aleluia. Levantar outros muros por fora. Clamar pelo sangue de Jesus. A oração e o jejum de madrugada. Senaqueribe chegou com a intenção de afrontar, de saquear, de retirar, de tomar conta, de tomar posse, de tudo o que pertencia ao povo de Israel. Mas ele comete um erro ao favor do povo de Deus. Ele começa a querer afrontar o Deus vivo, comparando o nosso Deus com um Deus de barro. Quantas das vezes os inimigos tentam nos afrontar com o Deus que a gente serve? Fala para essa irmã: quando vier as afrontas, não responde. Dobre o joelho e joga para cima. Deixa eu correr aqui rapidinho. Aleluia. Fala, eu vou dizer porque Deus está falando aqui. Tem pessoas que, eu vou dizer, me perdoe, viu? Tem pessoas que usam o mesmo dialeto que a gente. Fala em línguas estranhas, pula no poder, entra no redevácia. Mas quando tem oportunidade, tchau. Só que essa irmã, olha para ela, revestida das armaduras de Deus. Olha bem para ela: a tua armadura não terá acesso para o teu adversário te atingir e te ferir. Eu vim profetizar para a mulher que será curada aqui. Nerecanto precominaia, não brinque. Nem manto iremanaia. Aleluia. O adversário, a estratégia de Senaqueribe, quando cercou, ameaçou o povo do Senhor, e a mesma usada para os dias atuais que nós estamos vivendo. Quando ele cerca algum servo, faz de tudo para enfraquecer a sua fé e a sua confiança em Deus, facilitando, mexendo com a sua fé, mexendo com a sua esperança, aleluia, para assim provocar em você um enfraquecimento e você ceder para que ele entre. Fala comigo: na minha mente e nem no meu coração o inimigo terá acesso. Diga: pois o equilíbrio do Espírito está sobre a minha vida. Fala para essa mulher: respira, porque o teu inimigo será destruído na porta da tua cidade. Não, você não está entendendo, não. A afronta não vai mudar de lugar, será exterminada. Será exterminada. Não vai mudar de cena, não vai mudar. Eu vou profetizar: não vai mudar de ano, vai ser exterminada. É nesse ano. Não, é nesse mês que o Senhor vai executar os afromandácia da tua vida. Demanta, pega na mão dessa mulher, aleluia. Fala para ela: a esperança. A esperança. Diga para ela: não tem problema grave. O que está em comunhão contigo é o Senhor. Diga: aleluia, o Senhor não vai facilitar para o teu inimigo. Essa luta não vai entrar 2023 com você. Deus está nesse arraial, minha irmã. Olha o que o rei diz. Olha isso. isso. Versículo 6 diz assim: e pôs oficiais de guerra sobre o povo, e ajuntou-os assim na praça da porta da cidade, e falou-lhe com o coração, dizendo: esforçai-vos, tende bom ânimo, não temais, nem vos espantei por causa do rei da Síria, aleluia, nem por causa de toda a multidão que está com ele, porque há um maior conosco, há um maior conosco do que está com ele, aleluia. Com ele está o braço de carne, mas conosco o Senhor, nosso Deus, para nos ajudar e para guerrear as nossas. Fala para essa mulher: quem vai guerrear a tua guerra é Deus. Fala para essa mulher: o cabelo não vai desfazer, a maquiagem não vai derreter, nem a roupa vai rasgar. Fala para essa mulher: se ajeite, fica bonita, porque nessa guerra tu não terás que pelejar, verás e vês o livramento que o Senhor vos dá. Aleluia! Agora essa parte é que eu gosto. Quando ele diz assim, ó, quando ele termina, o que acontece com o povo? Meu Deus! Fala para essa mulher: descansa. Não. E o povo descansou nas palavras de Ezequias, rei de Judá. O que é descansar? Eu confio. O que é descansar? Eu deleito. O que é descansar? Vou continuar cantando. Mas não, eu tenho promessa. Quem vai cumprir é o Senhor. Eu vou descansar é na palavra. Fala para ela: descansa na palavra, descansa na promessa. O teu inimigo não vai passar, não vai entrar na porta, não vai derrubar a parede, não vai entrar pela fonte, não vai envenenar a tua casa. Olha aí. Disso, Senaqueribe continuou tentando mexer com o psicológico das pessoas, porque ele sabe que mexer com o psicológico, tu não consegue dar um sorriso, irmã. Consegue não. Alguém te desbanca, tu vai conseguir nada. Mas quem é crente olha assim e fala: está cumprindo a palavra. Quem é humilhado é exaltado. Eis que prepara uma mesa perante. Quem está preparada para comer na mesa? Então descansa na. Vira para ela: descansa na palavra. Profetiza: descansa na palavra. Fala para ela: é 4 dias. Fala para ela: no quinto dia tu vai para casa. Não tem Senaqueribe, não tem inimigo, não tem adversário. Não tem. Sabe o que é que eu gosto de Neemias? Voltando aqui também, que também é um grande reparador de brecha. É que Neemias, quando ouvia as afrontas dos seus inimigos, porque Senaqueribe se titulou inimigo número 1 de Neemias, e Neemias não era inimigo de ninguém. Deixa o povo ter inimizade com você, não tenha você com ele. Pastora, mas eu não dou conta. Dá sim. Vai na frente do inimigo, estende a mão e diz: Pai do Senhor. Mas Pai do Senhor, nesse Pai do Senhor, não, faz assim. Olha no meu zóio, olha no meu zóio. Tô viva. Balança ela. Tô viva. Marcada, mas tô viva. Ferida, mas tô viva. Aleluia, alabácia. Alguém chegou para mim e disse: como é que você consegue? Posso falar? Deus queria me tratar e eu não entendia. Eu achava que eu estava bombando, eu achava que estava viajando muito, esqueci os princípios. A Ciben de Nova Iguaçu, uau! E eu achava que eu... E Deus falou assim para mim: vou te tratar. Eu disse: mas tratar com o que, Deus? Está tudo tão lindo. Deus disse: eu vou te moldar. Tu está vulnerável. Os seus inimigos estão armados ao teu redor. E se eu não cuidar de você, você vai morrer. Tive 3 dias o sonho. E Deus disse: vou tratar. Foi aquele momento que eu me vi só. Cadê as tapinhas no ombro? Cadê o vamos jantar? Cadê? Vem pregar. Fiquei só. Minha pressão foi para 21. O médico disse para mim, a médica: tudo bem? Tudo bem. Tá bem mesmo? Tá não. Tem quantos anos? 40 e pouco. Eu vou dizer o resto. Pia. Minha idade é um mistério. A minha alma tem 15. Vamos lá. Qual a idade do seu marido? Eu tanto. Se ele infartar, ele escapa. Se você tiver um infarto aqui, você morre. Aí eu: como assim? É só, toma um remedinho e se ame. O que está te matando, abra a mão e volte a viver. Disse amém. Mas quem disse? Vou entregar tudo, sabe por quê, bispo? Porque tem mulher que passa por isso e não consegue como lidar com as situações. Eu? Vai para a igreja? Vou. Chegar na igreja, irmã, povo, eu: aleluia. Por dentro: ah! Por fora: Deus da glória. E eu disse: Deus, eu vou morrer? Eu disse: não. Você não tem uma ferramenta? Use as ferramentas que eu te dei. Amém. Comecei a cuidar de mim. Comecei a emagrecer. Comecei a usar PP. Agora não sei mais o que é isso. Porque Vitória dá uma enxergadinha, dá uma enxidinha. Aí eu tô. E as pessoas olhando para mim assim, ó: tomba ou não tomba? Sou bambu, irmã. Minha raiz é embaixo, para depois subir. Fala para essa mulher: tu é palmeira. Fala para essa mulher: ó, a tua vida é longa como uma palmeira. Eu entorto, mas não quero. Fala para essa mulher: pode até entortar, mas quebrar não vai. Necanto. Deus disse assim para mim: sinta a dor das minhas filhas para ter autoridade de falar sobre elas. O que é que Deus está querendo dizer para mim? Não fale do que você nunca passou, mas a sua experiência sirva como remédio para as outras. Pega na mão dessa crente. Eu não vim aqui brincar, eu vim profetizar vida sobre você. Tá com medo do acampamento na tua porta? Fique em paz, porque quando tu chegar, não vai ter um vivo para dizer que ficou para cantar. Aí chegaram para mim: balança ela, Diga, tu tá viva. Olha para essa mulher. Aleluia, tu é como uma palmeira. Tu é como um cedro. Fala para ela, tu não tá não. Reba, diga para ela, o crescimento primeiro é para baixo, para depois crescer 40 metros acima. Fala para essa mulher, chega de chuvinha, agora é águas profundas. Eu estou sentindo Deus curando aqui. Eu estou sentindo Deus curando aqui. Eu estou sentindo Deus levantando mulheres. Aí eu disse assim, Deus, eu não vou na igreja não. Vou não, Deus, porque eu não dou conta disso não. Deus disse, você dá. Vai, vá bonita. Irmã, passei 2 horas no cabelo. Chegava lá assim, ó. Cheirosa, isso. Tá tudo bem? Claro que tá. Sério? Se melhorar, estraga. Fala pra essa mulher, Deus vai te dar estratégias. Deus está mexendo na tua autoestima hoje. Deus está tratando o teu psicológico que está abalado. Só que tem uma coisa, tu é cidade fortificada. Nenhuma palavra vai abalar a tua vida mais. Não. Nenhuma palavra, nenhum disse-me-disse, nenhum recadinho vai abalar uma cidade fortificada. E eu já estava acostumada. Quantas vezes eu fui na igreja mãe. Ali ó, bispa, socorro, levanta sua cabeça. Aí eu, sim senhora, respire. Deus te deu um campo abençoado. Vá atrás do seu campo. E eu, né? Eu vou. Irmãs, quando foi esse ano, fala para essa mulher, esse ano. Irmã, Deus, olha, isso que eu estou falando, que eu estou achando meio estranho até. É uma coisa vindo atrás da outra. Quando eu recebi esse convite, minha voz foi embora. Eu falei, Jesus, que é isso? Tem certeza? É verdade? Deus está, ai, essa Ciben é para deixar memorial na vida de muita gente. Fala para essa mulher, esquece o choro, esquece o luto, deixa para trás, pega na mão dela e diga assim, vamos entrar na terra que mana leite e mel. Fala para essa irmã, entra em Canaã, entra em Canaã. Entre em Canaã, pastora. Entre em Canaã. Entre em Canaã. Entra. Houve momentos que eu disse para Deus: Deus, quem sou eu, Deus? Eu sou uma menina de João Pessoa. O que eu visto é o Senhor que investe. Os púlpitos que eu subo é o Senhor que me leva. Quantas mestres! Eu não quero te decepcionar, Deus. O Senhor investiu o teu nome em mim. Eu carrego o teu nome, não é o meu. Porque ninguém me convida porque gosta de Silvana. Me convida por causa do Senhor. Me leve, Jesus. Eu entrei dentro do quarto. Eu disse, me leve, por favor, me leve hoje. Eu quero acordar no céu. E quando eu estava orando no meu quarto sozinha. Isso é para quem crê, irmã. Quem não crê, não estou nem aí. Eu chorando, chorando. Eu senti como uma pessoa sentou-se na minha cama e começou a fazer carinho na minha cabeça. E começou a fazer carinho. E quando eu tentei abrir o olho, eu senti um temor. Mas aquela voz falou comigo: não temas, eu sou contigo. Se passares pelo fogo, eu passo com você. Você não está sozinha. E ouça bem o que eu te digo: agora você não vai morrer. Quando eu abri, não tinha ninguém. Eu corri para ver. Meu marido estava dormindo, era de madrugada. E quando eu disse: Senhor, ele falou: sou eu. Eu te levanto como uma cidade fortificada. Tem muita gente aqui, bispa, que está tão deteriorada, que se pudesse abrir a mão de tudo e não voltaria mais para onde ela tem que ir. Mas Deus manda te dizer: volte, porque o que você vai encontrar não será guerra, e sim paz. E quando foi esse ano, eu não esperava nada. Eu estou lá sentadinha. O meu marido virou para mim e disse: esse é o ano da sua bênção. Aí eu, esse é o ano da sua bênção. Aí eu recebo. Ele olhou para mim e disse: leoa de Judá, caçadora. Irmãs, não será os de fora que vão te honrar, será os de casa que vão te honrar. Levanta a tua mão, porque os de casa vão profetizar que esse é o ano da tua bênção. O lugar aonde eu chorei, pastora Silvana estava lá. O lugar onde eu fui dolorida, machucada, fala para essa irmã aí, é o lugar que Deus vai levar. Fala para essa irmã, vai ter, não, eu vou dizer, Jesus, eu vou dizer. Fala para essa mulher, o cenário não muda e as pessoas não morrem antes de ver o que Deus tem para fazer na tua vida. Eu tô lá porque eu fui receber a pastora Silvana. Fui, né? E eu tô lá arrumadinha. Irmã, mesmo na luta, ande bonita, viu? Eu tô lá. Oi, tudo bom, tudo bom? Quando eu tô lá, amém. Chega o meu... Eu vou profetizar. O teu marido vai te honrar. Não é sério o negócio. Pode levantar a mão mesmo. Porque, irmã, honra de fora é uma coisa, mas honra de dentro é porção dobrada de Deus. E vou profetizar mesmo. No livro de Ageu está dizendo, capítulo 2, que a glória da segunda casa será maior do que a primeira. mão. Quando ele diz assim, Silvana, eu disse o quê? Fala para essa mulher, essa mão levantada é sinal de espada brilhosa. Faz assim, ó. Os inimigos vão te ver de longe. Faz assim, ó. Pode vir. A espada está de pé. Se é para Jesus, glorifique. Eita! Aí! Fique de pé, Silvana. Pastora Silvana, eu, sim senhor. Porque eu aprendi com minhas bispos como é que recebe os maridos, viu? Na igreja ele é meu pastor. Em casa continua cedo. É. Aí eu tô assim, pois não? Sim senhor. Venha pra cá. Sim senhor. Tome de volta o seu posto. É, minha bispa. Deus vai te honrar. É dentro do teu arraial. Senaqueribe queria envergonhar o rei Ezequias, mas foi dentro da cidade que ele foi mais honrado, porque todo o povo pôde contemplar que Deus era com ele. E eu fiquei assim, ó. As irmãs de Nova Iguaçu tá aqui, sabe que eu fiquei assim, é o quê? Hein? Não. Deus disse, sim. Tudo se fez novo. Esquece a primeira casa, porque a glória da segunda vai superar tudo que você já viveu na sua vida. Aceitei. Esse ano, em março, fala para essa mulher, não vai virar o ano sem que Deus não cumpra o que Ele te prometeu. Isso não é conversa de enfeite de pregador, não. Eu sou dona de casa, não sou pregadora, não. Mas diga para essa mulher, é esse mês ainda. É esse mês ainda. Deus não te trouxe para cá para fazer turismo em Maceió, não. Deus não te trouxe para cá para fazer turismo em Alagoas, não. Deus te trouxe para te devolver a honra, a honra, a honra, a honra. Deus conhece tua estrutura, sabe o que está fazendo, e mesmo que seja difícil, não pare, não pare, não pare. Olhe todas as suas lágrimas e mandou. Pega! Pegue o que Ele te entregou e volte para o mar, que é o teu lugar. Quem mandou largar a rede? Receba! Quem mandou você parar? Volte! Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte! Aguarde, aguarde, aguarde. Vai chegar segunda-feira. Vai chegar segunda-feira. Só um momentinho. O diabo tentou usar mentira. Senta um cadinho, mas pode ficar aí. Senta um cadinho. Fala, nenhum demônio vai usar mentira ao teu respeito. Nenhuma calúnia ficará de pé ao teu respeito. Toda língua que se bate ao teu respeito ficará muda. Mas Deus te honrará. Deus Páscoa é o ano da honra. A Ciben é honra, é honra. Eu estou sentindo Deus trabalhando tão forte. Eu já ouvi gente dizer, eu vou dizer. A gente passa por situação que a gente diz assim, ó, só porque eu estou vivo eu escuto essas coisas, porque se eu tivesse morto eu não ouvia não, viu? Não me trate pelo momento que eu estou vivendo. Alguém disse para mim, por que a bispa não te chamar mais para pregar na Ciben? Porque ela não tem obrigação de estar chamando ninguém. Ela chama quem Deus quer. Estranho, né? Eu digo, pia, o cão querendo, ó, me balançar. Essa bispa não tem obrigação de convidar ninguém. Ela é inspirada pelo Espírito Santo. Aí teve o que eu preguei lá na Madureira. Sá me chamou, congresso. Sil, quando eu vi a Sá me chamou, eu, meu Deus, você vem pregar aqui, né? Bispo Marvi, eu digo, tem gente que recebe a agenda, eu fico, irmã, eu fico dando voador espiritual. Aí eu, tem que se comportar, né, irmã? Eu, claro, minha bispa, é uma alegria. E por dentro, eu vou! Aí eu cheguei lá, né? Eu fui de onça, né? Fui de onça. Irmã, se é pra ir, vá pra marcar. Cheguei quietinha assim, ó. Você é aquilo. É igual aqui, ninguém sabe de nada. Tudo bem? Tudo bem? Eu... Lázara! Teve que tirar a pedra para eu sair. Mas... Lá eu. E aí? Fazendo o que aqui? Eu não sei. Fala para essa mulher. Trago ouro. Fica falando para todo mundo. Fala assim, ó, surpresa. A bispa, Silvana, trazer a palavra. Eu. Aí eu. Fala para essa mulher. É o ano de tu dar muita risada. 2 anos foi de choro, mas a partir dessa Ciben é de alegria. Estou lá pregando, ó. Preguei. Aí essa mesma coisa falou assim, nossa, tu nunca mais, né? Eu falei, ô Jesus. Deus disse, eu preparei um banquete, fique em paz. Ela vai assistir e tu vai comer. Fala para essa mulher, a mesa está posta. Não fica dando ouvido a Senaqueribe, não. Deixa ele falar no dialeto da gente. Só, ó, ignora, ó, deleta, tira do grupo, bloqueia. Aleluia, glória. A gente é obrigado a aturar quem a gente no Instagram, não, né? Então eu bloqueio de Deus, né? Eu bloqueio. Eu não te vejo mais. Minha vida é interessante para quem é interessante. Quem não é interessante não tem que ter interesse com a minha vida. Fala para essa mulher, não deixe pessoas que não é digna de ter você no meio. Fala para ela, você é muito interessante. Ela é menos interessante. Fala, interessante, abençoada, popular, abençoada, adornada, poderosa em Deus. Toda mentira levantada ao teu respeito está caindo por terra hoje. Toda calúnia levantada com tua casa, teu casamento, os teus filhos são bênção e herança de Deus. Nenhuma maldição vai tomar os teus filhos. Aleluia! Aí o bicho achou pouco, mandou uma carta, ó, afrontando a Deus. Irmã, quando a carta não é direcionada a você, o que é que você faz? Não é, né? Tem meu nome? Não, não tem meu nome não. Jeová Rafa. Acerto. O mal desse homem foi que ele não entendeu que ele não estava mexendo com qualquer Deus. O Deus que você serve é Deus de guerra. Só que quando o rei Ezequias vê a carta, ele entrega na mão do profeta. Tem profeta aqui? Okay. Ah, tá. Ô, rei, o nome disso é oração, viu? Não, mas eu quero responder. Oração. Não, mas eu quero dar na mesma patada. Oração. Não que eu quero ir na porta dela. Oração. Não que eu quero ir lá na igreja. Oração. Não que eu quero gabinete. Oração. Não que eu vou ligar para a pastora. Oração. Não. Oração. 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 Merecantua, recácia. Diga para esse irmão: nenhum grito de adversário, nenhum clamor de adversário, nenhum pavor de adversário vai me aterrorizar. Diga para esse crente: nenhuma tormenta me acompanhará. Porém o rei Ezequias e o profeta Isaías, filho de Amós, oraram por causa disso e clamaram, aleluia, aos céus. Fala para essa irmã: se bem. Não, fala fora forte. Olha para ela com essa sobrancelha coisada. Fecha a cara de profeta, que dá medo em todo mundo quando vê. Tem uns profetas que a gente tem medo, irmã. Olha para ele e diz assim, ó: ei, tu clamou, Deus vai te responder. Fala para ela assim, ó: o Senhor, diga, o Senhor vai mandar um anjinho só. Fala, é um. Fala assim, ó: relaxa nessa Ciben. Mas não, ó, fica ligada. Fica ligada. Aleluia. Fica ligada, por quê? O inimigo não entra, tu também não sai. O inimigo não entra, tu também não sai. Mas fica, quem está dentro recebe. Quem está lá do outro lado do muro, não. Só quem está dentro da Ciben. Só quem está dentro da Ciben. Fica cantarate, batecaia, do competente. Cadê as irmãs do pandeiro? Faz assim, terra. Fala para essa mulher: não espere o mar abrir para tocar pandeiro. Toca antecipada. Fala essa mulher: não espere o mar abrir para dar glória a Deus. Não espere Senaqueribe, aleluia, sair, morrer para dar glória a Deus. Dá antes, porque o teu grito é pavor no inferno. Vou terminar de verdade. Então o Senhor mandou um anjo e destruiu todos os valentes e os príncipes e os chefes do arraial, no arraial, e o rei da Síria, e este tornou com vergonha de rosto a sua. Fala para essa irmã, o teu inimigo está voltando envergonhado. Você não está entendendo. Vai ser, olha, vai duplicar os testemunhos. Fala para essa mulher, ri bastante, porque quem sai envergonhado é o teu adversário. Ri bastante, levanta a cabeça, levanta essa cabeça. A Bíblia diz que quando ele foge, quando ele chega na sua terra, no meio dos seus deuses, os seus próprios filhos o exterminam. Você não tem noção? Deus falou para mim que os inimigos não vão mudar de lugar, eles serão exterminados por Deus. Deus está mandando eu te dizer, o que tu tem é pouco pelo que está por vir, porque vão sair. Levanta mesmo a bandeira aí, porque o que tu tem é pouco, mas vão saber do teu testemunho, da tua vida, e vão dizer como é que é, escapou disso. Riqueza em abundância, fechada de brecha, é sinal de prosperidade. A Ciben será conhecida pela sua prosperidade. Irmã, foi muita luta, mas pensa como Deus me abençoou. Irmã, olha para essa crente aí. Irmã, vai ter tanta prosperidade na tua vida. Não, você não está entendendo não. Tanta riqueza. Tanta riqueza. Irmã, ser rico não é do diabo, não é de Deus. Vou fechar aqui com chave, né? Eu falei assim, Senhor, queria Israel, mas quando eu olhei para Israel, é caro. Jesus, ir para Israel é um carro. Senhor Jesus, me leve em Israel. Irmã, estou eu assistindo a novela de Jesus. Não vem não, que todo mundo assistiu. Aí eu estou pensando, me leva para Israel, Deus. 3 meses. Fala para essa mulher, 3 meses. Eu não sei você, mas Deus cumpre as coisas comigo muito rápido. 3 meses. O telefone toca. Oi, Sil, oi. Tá fazendo o quê? Eu digo, nada. Me manda a tua agenda, eu digo, tá livre. Então, eu vou reservar umas datas, eu reserve quantas você quiser. Aí eu fui pregar aqui em Maceió, aí a pessoa disse para mim, não volte para o Rio, já avisa o pastor que você vai viajar com a gente. Aí eu, João, eu vou viajar com fulano de tal e fulana de tal. Ele vai com Deus, eu amei. Para onde? Eu digo, não sei, mas é gente boa. Então tá. É. Aí a menina disse, olha, leve a mala, mas não leve muita coisa não. Crente que é crente natural, ele não anda com mala de 10 quilos. Ele anda com a de 100 quilos. Aí tá eu lá, sentada. Não, eu tô profetizando que é 4 dias de milagre, 4 dias de honra. Você não tá entendendo? Vai bombar o Instagram da Ciben. Segue logo, direct, mensagem, vitória, vitória, vitória. Aí eu tô lá, aí o pessoal, vamos no grupo. Eu digo, irmão, quem anda de grupo é formiga, pelo amor de Deus. Não tem paciência nem comigo. Aí eu estou lá, Senhor, me leve. Quero Israel. Eu vendo todo. Olha, irmã, todo mundo postando em Israel. E eu sem uma postaçãozinha. Eu disse, onde eu vou arrumar esse... Olha, arrume 10 pessoas que você ganha a sua. Eu digo, irmão, eu não ganho nem a minha. Fui pro joelho. Fala pra essa irmã, vai pro joelho. Quer casa nova? Vai pro joelho. Quer tudo novo? Se eu for contar o que eu recebi, é tanta coisa. Aí eu tô, desci em Guarulhos. Aí chegou um irmão, não, antes de pregar o irmão, o pastor e esse povo falou assim, Silvana, você é uma bênção. Eu digo, verdade, verdade. Deus te usou. Eu digo, muito. Eu quero uma bênção para você. Eu digo, então derrame logo. Irmãs, quando eu olhei o envelope, Jesus, eu vou dizer o valor porque o dinheiro era meu, 13.500. Aí eu, que mensagem eu preguei para dar isso? Aí eu tô, sabe, irmã? Não, Deus está mandando eu contar isso para você, porque esse congresso é realização de sonhos. Aí eu tô, né? Aí eu, quando eu tô lá, aí lá vem um casal com os filhos. Oi, Silvana, tudo bom? Tudo. Pra onde a gente vai mesmo? Trouxe o passaporte? Eu digo, trouxe. Tomou a vacina? Eu digo, de tudo. Tô vacinada. Não sei como eu não virei jacaré, mas tô vacinada de tudo. Aí virou assim pra mim e falou assim, então tá, bora. E eu tô indo, ó. Internacional, eu, epa. Oxente. Aí quando eu tava indo pra fila do, né? Eu disse, a gente vai pra onde? Ela... Segredo. Eu digo, não, eu não tenho idade para isso. Vou para onde? Ela disse, o meu filho tem 11 anos, o Mateus. E ele acordou de manhã e disse, mãe, eu quero o meu presente de aniversário. E ela falou assim, fala, Mateus, o que é que você quer? Eu quero a tia Sil em Israel comigo. 11 anos. Aí eu vou para Israel, você vai para Israel. Eu vou para Israel, você vai para Israel. Irmã, se eu sou desse jeito, imagina no aeroporto. Porque tem crente que recebe vitória, mas o efeito dele é assim, ó. Irmã, se é para glorificar, glorifica direito. Glorifique. Assim diz o Senhor. Eu estou dando vida ao teu marido. Decanto prominácia, pois a promessa que eu tenho com ele ainda está de pé. No forte como nábia, eu estou fortificando o teu marido. Renum prominequianto priminaia, decanto prominácia entre a. Eu sou a ciência que o homem desconhece. Eu sou o que sou. Pego ele pela mão e levanto. Eu visito aquele da cabeça às plantas dos pés. E te digo, mulher, tamerente obinaia, reparadora de brecha, eu estou usando a tua vida para fechar as brechas, nemanto prominácia, e o que eu prometi para a vida do teu e dos teus, cumprirei com honra, diz o Senhor. Não haverá luto na tua vida, te canto. Naraia, Deramantua, Edicaia, Renomeantua, eu estou renovando as minhas promessas, diz o Senhor. Quem acredita dá glória. Nefasto como nobria, e tem que me niguiatar, a nupro me niguiar. Eu prometo e cumpro, eu falo e cumpro, eu sou, eu sou, eu sou. Chenaia, chevantua. Na suvêntria, no que implominácia, nem triminácia entre. Eu estou rompendo a sentença de morte, nerentua, decanto promanácia neste lugar. Eu não vou mudar para agradar ninguém. Deus me levantou como profetisa. Destruído estou a cilada do adversário nesta tarde. Nem truminácia não entrará, não terá intruso para desfazer o que eu levanto neste lugar, diz o Senhor. Suventricanas dopreminas. Estou promentranha. Este camonúncia foi feito por minhas entranhas, diz o Senhor. Destuminácia, destruído estou. Um plano satânico, nem truventria sobre entrea. Entrei debaixo da minha sombra, diz o Senhor. Eu estou fechando a cova. Terra! Haveria um grande como Nomeaia, uma grande comoção, mas eu disse: daqui tu não passa, diz o Senhor. Estou vendo. Jesus diz: Dentro bem trema na sua entrepa. Olha que eu mando livramento. Olha o anjo que eu mando de livramento. Madureira, veja o livramento que eu dou a este povo, diz o Senhor. Entre naí vor entrar. De quem entrou Jesus? Na intromentria. Deixe. Deus mandou um anjo para livrar o seu povo da morte preparada. Deus mandou um anjo no arraial de Senaqueribe. Ele não mandou dois, não mandou três, só mandou um. Deus te manda te dizer: não preciso de muito, eu só preciso de uma. Eu só preciso de uma que se levante como reparadora de brecha. Mulheres que não se cansam, mulheres dispostas. Corajosa, destemida, adornada, valente. Fala para ela: levanta, mulher, levanta, mulher, levanta, mulher, levanta ela, levanta, levanta ela, levanta ela, levanta ela, levanta ela, levanta ela, levanta ela. De novo, ventre. multiplique. Conte os 90 dias, se eu não honrarei, diz o Senhor. Derebaia, pega na mão dela e diz: eu vou tampar as brechas com você. Fala, eu vou te ajudar, tu não vai ficar sozinha nessa não. Pega no braço dela, diga: eu vou te ajudar. Não existe grande nem pequeno. Eu vou te ajudar, eu vou reparar essas brechas com você. Fala, a tua família não vai ficar vulnerável, a tua casa não será saqueada, os demônios não vão levar o que é teu. A graça de Deus estará sobre você. Eu estou curando o rosto da roventra de canto de que etaia. Eu estou dando os dons. Olha como meu povo tinha aberto as mãos dos dons, mas hoje à tarde eu reparto os dons com a minha noiva. As profetiza, os profetas. Glorifica. Pastora, vou glorificar porque riqueza e prosperidade encherá o teu arraial. Vai chegar presente. Vai chegar presente. Quando eu estou indo pegar o avião, a comissária olhou para minha passagem e disse: Não, eu. Não, por quê? Oxê, vou para Israel. Ela: não, econômica não, primeira classe. Diz quem estava na minha área: pobrezinha, porque rica sou eu. Ô mulher bonita, viu? Ana Hickman. Ela, a mulher com a roupa toda rasgada, se é eu, é molé. Ela chegou: oi. Aí eu: oi. Irmão, eu entrei dentro do avião. Fala pra essa irmã: tu vai desfrutar de tudo que foi pregado aqui. Diga para ela: tu não vai morrer, tu vai desfrutar de tudo. Aí, quando eu entrei no avião, que eu sentei na cadeira e apertei o botão, fala para essa mulher: descansa. Fala: descansa. Descansa na palavra, descansa na promessa, descansa em Deus. Aí a mulher: o cardápio, meu, tudo, menos o álcool, tudo. Irmãs, assim como Deus está me honrando nesse altar, há uma honra de Deus sobre cada mulher dentro desta igreja. Fala para ela: presente. Fala: virá. Muitos presentes. A Bíblia diz assim, ó: e muitos traziam presente a Jerusalém, ao Senhor, e coisa preciosa. Olha, é coisas preciosas. E o rei, ao rei Ezequias, meu Deus, deixa eu repetir de novo. E muitos traziam presente a Jerusalém, ao Senhor, e coisas preciosíssimas, a Ezequias, rei de Judá. De modo que, depois disso, foi exaltado perante os olhos de todas as nações. Eu sei que para muita gente aqui pode dizer assim: Silvana está perdendo a maior oportunidade da vida dela para trazer a maior mensagem que ela quisesse. Mas isso aqui inteiro está assistindo essa conferência, esse congresso. Deus está dizendo que não desistiu de mim diante dos olhos de toda a nação. E Deus manda te dizer: pode alguém desistir, mas eu não desisto de você. Diga para ela: presentes. Muitos presentes. Fala: presentes maravilhosíssimos. Fala: riqueza, prosperidade. Olha para a tua mão e fala: prosperidade. A minha mão prosperará abundantemente. Diga: riqueza, prosperidade encherá a minha casa e a minha família. Quem acredita, dá glória. Demanda. Pode chamar as mulheres que queriam desistir? Cadê as mulheres que disse: se vou falar, porque aqui é lugar de cura, né? De fofoca. Tem mulher de pastor que quer desistir. Pode vir para cá. Não vai. Deus manda te dizer: eu te dou saúde dos pés à cabeça. Eu estou curando você. Eu ponho azeite na tua boca. E aquele lugar, mulher, eu mudo a história. Eu estou tirando a tropa do inimigo que te machuca dia e de noite para te dar refrigério. Tu não tem mais idade para sofrer. Eu vou te dar cântico. Ana, canta. Vem pra cá. Irmã, Deus está no arraial. Pega na mão dessa crente e diga: eu vou te ajudar a fechar as brechas hoje. Diga: tu vai sair daqui sem rachadura nenhuma. Toda divisão, até dentro da tua casa, vai ser quebrada hoje aqui. Diz, pegou na mão dela aí, balança ela aí. Fala para ela: quero pegar na sua mão sim. Você era para estar enterrada 2020 e 2021. E tá viva aqui, é para eu segurar você. Fala para ela: a frente está limpa. A frente está limpa. Não tem mais inimigo. Agora canta glorificando o nome do Senhor. Deus conhece tua estrutura, sabe o que está, e mesmo que seja difícil, não pare. Oh, colheu todas as suas lágrimas e mandou a te falar. Pegue o que ele te entregou e volte para o mar, que é o teu lugar. Quem mandou largar a rede, mandou você parar, volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha. volte para o mar alto. No lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Filha, eu vou te honrar. Eu vou te honrar. Só quem acredita na honra. Oh, é honra, é honra, é honra, é honra. Recebe a honra de Deus. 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 Profetiza. Não é hora de parar. Deus contemplou meu caminhar. Eu sei que é difícil prosseguir. Quando tudo lhe faltar, esse cenário vai mudar. Vai mudar. Ele vai honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto. No lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Filho, eu vou te honrar. Eu declaro em nome de Jesus a honra. A honra. A honra. A honra. A honra de Deus. E eu quero agradecer carinhosamente. Eu fui honrada pelas minhas duas bispas. Alguém ligou para mim ontem e disse: que isso? Deus usou a bispa Marvi. Eu disse: foi. Que isso? Aí depois mandou uma mensagem dizendo assim: e eu tô sabendo que é você que vai pregar. Eu disse: também. Fala para essa mulher: é dupla honra. Não, tá pronto, fraco. Olha para ela e fala: esse ano é dupla honra. Agora dá um abraço nela e diga: dupla honra. Aleluia, aleluia, aleluia. Nós já estamos encerrando esse período. Eu queria pedir a pastora Cristiane que vem aqui para ela fazer os avisos da noite. E queria convidar o pastor Eguimar, não sei se ele está ali atrás. Pastor Eguimar, vem orar para a gente terminar aqui. Agradecer a Deus pela vida do Senhor, que está aqui todos os períodos, desde o nosso início. E eu não podia também faltar com essa oportunidade. Pastora Cristiane, em seguida o pastor Eguimar, já orando e impetrando a bênção apostólica. Irmãs, à noite, nós teremos aqui o devocional com a pastora Elisandra Salles. Os estados do Amazonas, Tocantins, já deram uma palhinha, né, mais cedo. Tocantins, Paranorte, Parasul e Paraíba. Queremos lembrar as irmãs desse lado aqui, esquerdo nosso, que não guarde aí lugar, não deixe nada aí, porque os estados que ainda não chegaram, as irmãs que ainda não chegaram, estarão ocupando alguns lugares aqui à nossa esquerda do púlpito. Que Deus abençoe. Pai do Senhor, irmãs abençoadas, com a sua mão levantada bem alto, ô bispa. Deus abençoe, bispa Keila. Obrigado, gente. Deus abençoe. Levantemos nossas mãos. Senhor, que momentos, que congresso extraordinário, marcado pela Tua presença. Estamos aqui como aqueles que sonham, vivendo dias extraordinários marcados pela Tua glória. Ó Senhor, Tu tens sido o nosso refúgio, de geração em geração. Antes que Tu formasse a terra e o mundo, de eternidade a eternidade, Tu és Deus. A nossa palavra aqui, ó Deus, é gratidão, porque hoje o Senhor marcou a nossa história para sempre. Arabás. O Senhor mudou a nossa história para sempre. E nenhum dos Teus filhos que estão aqui, nenhuma das Tuas filhas que estão aqui, Senhor, e aqueles que estão nos assistindo, no mundo inteiro, todos irão receber a Tua bênção e a Tua graça. Em nome de Jesus, estende as mãos para quem está do seu lado e fala assim: acabou. O dia da Tua vitória chegou. Deus abençoe a todos. Obrigado, bispa. Deus abençoe. Tem a bênção? A bênção. Faça com a sua mão, por favor. Isso. Fala bem alto comigo, que o amor de Deus, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo e as consolações do querido Espírito Santo seja com todo o povo de Deus na face da terra, não só agora, mas para sempre. Todos digam: aplaude o Rei Jesus!